Quer dar uma cutucada nela aí? Você tá enrolado? Não, não. Thank you.
Vai dar pra ele aí, gerando base. Radical do vento, tá? Caramba, para de falar, meu. O vento tá de travessa com 10, tá? Esquerda. Tá de esquerda, velho. Entra com ele aí, fala que estamos na sinal. Torre, o Xaner 6250 já tá na final, baixado e travado. Autorizados, 02, direito, chamada escutada. Vem que tá de proa aí, tá cintura. Tá alinhadinho com a pista. Visual. Maravilha. Tá calmo, velho. No, lift the upper, reverse. Perneta completo. Obrigado. Portão 4, tá sentindo? Estilo isso daí, não é não, senhor? Tô achando que é. Acho que tá calor aqui.